Uou, fitas GRD! Deixando aqui. Estamos aqui para mais uma aula do Recicla Circo. Como vocês puderam ver, exemplo aqui de fitas GRD. Ginástica rítmica. Não sou profissional da área, mas como eu vejo principalmente nas Olimpíadas, no Pan-Americano, eu sempre assisto, adoro. As pessoas até falam, minhas alunas até falam, professor, você já sabe fazer, você fez curso? Eu falei, não, é de tanto assistir, né, que a gente já tem uma certa, né, swing e tal, a gente acaba fazendo uns movimentos, mas eu não me reconheço como ginasta, principalmente de fitas, né, que exige muita preparação, o corpo, né, uma fita especial e própria. Esse aqui é uma adaptação de um cetim, né? Eu vou mostrar para vocês hoje como confeccionar a sua própria fita de GRD. Ela não tem o tamanho ideal, o certo, que é o profissional, mas dá para ter várias horas de divertimento aí com as crianças, com as meninas principalmente, né? E vou mostrar como é que faz, mas antes, baixar o som aqui, rapidinho. Mas antes vamos falar sobre o que é essa fita, né? Como que ela chama, como que é as partes dela, né? Aqui, ó. Então, ela é composta de uma vareta, né? Lembrando, Oficina Recicla Circo, Oficina da Fundac, no YouTube, entrem lá, dá uma olhadinha no playlist, lá tem música, circo, teatro, dança, diversos cursos lá para você aproveitar, tá? Então, é o seguinte, fita de cetim, ela é colocada depois da vareta, que tem um rotorzinho aqui para a fita não se enrolar na hora que a gente estiver girando, né? Então esse rotor aqui, ó, ajuda a fazer o giro. Esse rotor aqui é encontrado até em chaveiros, que eu até peguei um chaveiro aqui para mostrar. Ó, esse ganchinho aqui, ó, tá vendo? Então tem um rotorzinho, ó, tô segurando e rodando. Então tem um rotor, né? Um girador, um gira-gira, rotor, como você quiser chamar. Então tem esse girador que é muito importante na fita, né? Então, temos a vareta, o girador e a fita de cetim. Essa fita pode ser, essa vareta pode ser de bambu, pode ser de plástico, fibra de vidro. Essa daqui é de ferro, eu encontrei ela bem fininha, então reutilizei, né? Que essa oficina, a intenção é reutilizar esses materiais para confeccionar esses aparelhos. Então, essa fita aqui, ela, a fita não, a vareta, ela pode ter até 1 centímetro de diâmetro, né? Você pode pegar a régua aqui, dá para medir 1 centímetro. Essa aqui tem bem menos de 1 centímetro, né? E até 60 centímetros de comprimento, né? Uma régua de 30, essa aqui deve ter uns 40 centímetros, pode chegar a 60, dependendo, porque a fita, o certo dela é 6 metros, né? Então quando você joga lá, então ela precisa, a vareta ser um pouquinho maior para poder lançar, fazer o lançamento, né? Como eu fiz a demonstração aí. A fita, ela pesa até 35 gramas, que é o certo, né? Para ela flutuar, ter aquela leveza no ar e ela cair de uma forma, fazer os desenhos, né? Que é nos lançamentos, que é o mais bonito, são os desenhos, né? Feito pela fita, então ela tem um peso certo. E a largura é até 6 centímetros. Essa daqui deve ter uns 5, 6. Mais ou menos uns 6 centímetros essa daqui, tá? Que é o tamanho, a largura dela profissional. Mas podemos fazer a nossa caseira também com outros tipos de cetim. Essa fita aqui, mas, né, não é um cetim, mas ela é mais baratinha também. Dá pra fazer. Tem esse cetim aqui mais fino. Inclusive tem um aqui já semi-pronto aqui montado. Que eu vou mostrar esse esqueminha aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Esse é o esquema que a gente vai montar para poder colocar a fita na vareta, ok? Então, então esses lançamentos vão criando desenhos. É bom para coordenação, trazer uma leveza corporal, agilidade e uma plasticidade também no desenho. Muito bonito, né? Se você tiver com uma roupa, uma música legal, né? Dá para fazer até um número. Dá para fazer um número de mala de circo, né? De apresentação mesmo.
Eu coloquei aqui martelo. Eu tenho aqui um alicate se precisar, né? A gente tá mexendo com umas coisas aqui que são parafusos e pregos, né? Fazer os furinhos, então já fica bem preparado na nossa oficina aqui. Então eu tenho uma fita aqui que eu vou medir assim por cima, que deve ter uns 2 metros mais ou menos. Certo, é 6 metros, mas tô fazendo uma oficina para vocês que tem filho, ou então você que tá assistindo aí, tem 5, 6, 7 anos. Quem for menor de 7, 8 anos aí, lógico, tem que pedir pra mãe ajudar, né, pra fazer. Então quem já for maiorzinho pode confeccionar o seu própria fita, né? Então vamos lá. Eu tenho aqui uma madeirinha, que é aquela de 1 centímetro, menos de 1 centímetro, ó, de diâmetro. E ela tem 30 centímetros, então ela vai de 30 a 60, né? Então essa aqui é um pouco menor que a de ferro. O movimento já vai ser um pouco menor, né? Mas é legal também, dá pra você, né, trabalhar. Então, essa daqui já tá semi-pronta, na verdade. A gente vai confeccionar uma outra, vamos fazer uma outra aqui. Essa tem um furo, aqui o furo no meio, que eu bati com um preguinho anteriormente, né? Fazer a demonstração aqui só. Você bate o preguinho aqui, dá uma laciada, tira. A gente vai colocar esse parafusinho aqui, ó, tá vendo? Ele é bem pequenininho, é um parafusinho que ele é fechado com uma argolinha, ó. Então a gente vai colocar ele aqui dentro, rosqueando. Só tô montando um que já tava pronto aqui, tá? Essa é uma fita não muito grande também. Funciona também, tá funcionando normalmente aqui, só que ela é um pouco menor para a criança, né? Que ela é baixinha também, vai ficar arrastando no chão, não adianta ficar muito grande. Então eu tenho uma outra fita aqui, vou colocar essa daqui para trabalhar com o material que você tem em casa, então você vai adquirir, né? A intenção é não sair para gastar e comprar, mas se precisar de algum elemento para a gente compor nossa, né, nosso equipamento. Eu arrumei uma baquetinha aqui, é uma baquetinha de percussão, de tocar instrumento de percussão, tambor, timba, né, tamborim, o que for. Tem uma baquetinha fina aqui, ela tá sem utilidade. O que que eu vou fazer? Um furinho nela aqui, como eu tinha feito na outra. Laciada para poder tirar ela aqui de novo. Vou furar aqui, vou pegar um prego. Pode ficar no chão. Eu vou colocar este ganchinho aqui, ele é um pouco grande, mas eu vou. Por isso que eu tenho um alicate aqui, ó. Diminuir ele aqui um pouquinho. Fechar ele. Como assim ele é grande, ele vai funcionar aqui. Que a gente quer fazer, vou colocar ela aqui, ó. Ó, primeiro passo. Ó, entrou. Pronto. Aí vou colocar aqui, fazer um acabamentinho, uma fitinha vermelha aqui assim, ó. Só pra fazer um acabamentinho, que não. Vou arrebentar aqui também. Aqui, ó. Tá um ganchinho, primeiro gancho. Desse gancho, a gente vai colocar aqui, ó. Que vai vir esse rotorzinho aqui, ó. Tá vendo? Eu fechei, mas vai ter que abrir um pouquinho agora pro rotor entrar. Esqueci. Entrou o rotor aqui, fechar novamente. Então tá aqui, ó, tá vendo? Furinho, rotorzinho, tá girando já, ó, certo? Agora tem uma argola, que
a gente vai colocar aqui no rotor, que é a argola de chaveiro mesmo. E nessa argola que a gente vai colocar a fita. Certo? Super fácil. Aqui, ó, passo a passo. Né? Tem que ter o rotorzinho. Aqui, o certo é a gente pegar aqui a fita. Costurar ou então colar para ficar sair daqui retinho. O que a gente vai fazer aqui? Eu não trouxe a costura, também demora muito para fazer. Então eu vou fazer uma adaptação aqui com uma fita para prender ela aqui retinha, tá? Ó, fita vermelha. Super simples. Super simples mesmo. Olha só. Ó, dobrei a fita aqui dentro e passei uma outra. Tá vendo? Ó lá, tô girando. Ó, vou girar aqui, ó. Certo? Ó. Super legal que essa fita aqui ela é leve, ó. Ó que bonitinho, que gostoso. Tá vendo? Muito bom, super fácil de fazer nossa fita. Tem também, quem já gosta de uma coisa mais simples, se tiver bastante criança, o que a gente pode fazer? Essa fita metalóide aqui, ó. De metal, o nome já diz, né? Metalóide, que ela é barulhenta e às vezes as crianças também se interessam por causa desse barulho. Justamente, ó. Então a gente pode pegar aí, ó. 2 metros, coisa mais simples, mais rápido e mais fácil. Passa, coloca aqui na ponta, deixa ela saindo para esse lado e passa uma fita aqui assim, ó. Ó, essa foi muito rápida. Ó, também dá para fazer, dá para brincar, cobrir, entendeu? Movimentos, ó. E o legal dela é que ela é barulhenta, ó. Faz um barulho, as crianças adoram. Então escolha a melhor maneira, o melhor material e confeccione sua própria fita. Valeu? Obrigado, Oficina Napundak Recicla Circo e até a próxima.